Galera, você quer ter uma conta de Xbox da antiga geração, com trajes, propriedades mais caras, capacete, respirador, trajes, camisa de beisebol, de luxo? Fala com meu parceiro Nuni Mods. Vou deixar o contato dele na descrição do vídeo. Chama na cara top, Xbox da antiga geração, beleza? Aqui pelo Marcão Gamer, tamo junto, rapaziada. Fala rapaziada do YouTube, beleza? Estamos com mais um vídeo do canal Marcão Gamer. Galera, no vídeo de hoje vou estar mostrando para vocês um novo método, não é novo método, né? Que eu nunca disse pro canal, de como estar criando esmalte mágico, que praticamente, galera, é solo glitch. O glitch aqui é principalmente solo. Você só vai precisar da ajuda de um amigo para ele conseguir segurar o seu carro para você, beleza? E quem tá me ajudando aqui é o gênio dos carros, Cleitones Gamer, essa aqui, ó. E também queria mandar um salve pro Heitor e pro Lipe, que tá na sessão também, mas tá só aqui mesmo. Galerinha, o que vamos precisar ter pra gente conseguir fazer o glitch? Vamos precisar ter um carro, né, galera? Qualquer veículo, pode me segurar. E também, galerinha, vamos precisar ter um Arena War, né? Vamos precisar ter Arena. Qualquer andar da galerinha, ou oficina da Arena, ou subsolo nível 1, ou subsolo nível 2. O andar que você for fazer tem que estar completamente cheio, tá galera? Tem que estar completamente lotado o andar. E também, galera, vamos ter certo ter uns mecânicos, beleza? Qualquer mecânico para dar certo. Se preferência, ter todos, fechou? Galerinha, vamos lá então. O que que vamos fazer? Eu e o Cleitones, ó, vamos lá, Clei. Vamos entrar no carro aqui, ó. Vamos lá. Esperar o Clei entrar aqui. Peraí, você e seu amigo entrou no carro. Vamos aqui, ó. Vem aqui na bolinha do cassino aqui. Aqui, galerinha. Aqui, você vai despertar pra entrar no estacionamento. Fica aqui pra entrar no estacionamento. Despertar aqui pra carregar. Lembra, galera, não vai entrar na penthouse não, que vai dar ruim. Tem que ser no estacionamento, beleza? Vamos lá, então. Chegando aqui dentro, rapaziada. O que o amigo vai fazer? O amigo vai ficar dentro do nosso carro segurando pra gente. Não vai sair, só vai sair quando a gente falar, beleza? Isso, o amigo tá lá, ó. Você pode ver o Cleiton ali, ó. Vai ficar dentro do carro, beleza? E a gente, galera, vamos sair até a nossa boate ali. Vamos aqui, ó. Até a nossa boate. Pra gente estar continuando o glitch, beleza? Agora daqui pra frente, rapaziada, é solo. Você só precisa da ajuda de um amigo pra ele, tipo, pra ele ficar aqui dentro do estacionamento segurando o carro. Vamos sair daqui, ó. Agora você não pode chamar amigo pessoal, beleza? Não chame amigo pessoal agora, senão vai dar ruim. Vou pegar o carro do Clay aqui, ó. Aproveitar que tá aqui mesmo. Carro lindo que ele fez pra mim. Clay é zica. Galerinha, não chama amigo pessoal. Vamos até a nossa porta ali agora, ó. Vamos aqui. É muito fácil fazer, rapaziada. O glitch é fácil demais. Fácil, fácil. Através desse glitch aqui você vai poder fazer o slot mágico. E se tudo der certo, galera, no próximo vídeo vou trazer para vocês um método de como estar utilizando o slot mágico depois da DLC. Fechou? Vamos chegar aqui na bot então, ó. Ah, lembrando, rapaziada, se eu tiver para vocês, também tem que ter a boate, tá, rapaziada? Também tem que ter a boate. Fechou? Esqueci de falar para vocês, mas também tem que ter a boate. Chegando aqui na boate. Galera, chegou aqui na boate. O que que vocês vão fazer? Vocês vão vir aqui, ó. Vamos aqui normal. Vem aqui, ó. Subsolo nível 1, galera. Vamos entrar aqui no subsolo nível 1. Partiu, turma. Galera, aqui, presta atenção, galera. Aqui começa o bug. Você vai entrar aqui na van speed ou nos caminhões que você tem aqui, ó. Vai entrar na van speed aqui. Vai dar setinha pra direita e apertar start. Beleza? Setinha pra direita e start, ó. Setinha pra direita e start. Pronto, beleza. Olha, galera, desce da speed agora. E vamos ver se deu certo, galera. Vai dar certo, não pode aparecer a opção de sair aqui. É, galerinha, não apareceu. Beleza, deu certo então. Agora, galerinha, o que que temos que fazer pra gente conseguir sair da boate? Como a gente tá aqui sem... Não pode sair, não pode fazer nada. Você tem que ter uma missãozinha azul aqui do mapa, galerinha. Você vai ter que ter uma missãozinha azul aqui do mapa. Qualquer missão aqui perto da arena, tá, rapaziada? Perto da arena aqui. Eu vou... É o seguinte aqui, ó. Galerinha, você pede pro amigo ou você entrar na missão
pra gente conseguir sair daqui, tá, galera? Você tem que fazer um teleporte de missão. Porque senão você não consegue sair da boate aqui. Assim que o Lip subir a missão, eu volto com vocês. Galerinha, chegando na boate aqui, vamos... Eu tô certo com o Jair. Vamos na boate não, perdão, na arena. Vamos entrar em qualquer areia, qualquer andar aqui, galera, ó. Eu vou entrar, galerinha, no subsolo nível 2, tá, rapaziada? Subsolo nível 2 aqui, ó. Galera, lembrando, tem que estar lotado o subsolo de vocês, beleza? Tem que estar completamente lotado. Chegou aqui, ó. Você pode ver aqui, ó. Tá lotado o subsolo, ok? Lotado, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Fechou. Agora, galerinha, você vai pegar algum veículo aqui, veículo, carro, moto, qualquer coisa. E vai sair lá fora, galera. Vou pegar essa moto aqui mesmo, ó. Não precisa dessa moto, galerinha. Pode ser qualquer veículo de vocês aqui, ó. Vamos... Ai... Pera aí, galera. Perdão. Quase eu fiz cagada aqui. Você não faz nada aqui, galerinha. Você aperta o B, ó. E aperta aqui, ó. Sair da arena. Beleza? Aperta aqui, ó. Sair da arena. Apertou sair da arena, rapaziada. Beleza. Agora, galerinha. Chegando aqui fora. Chegando aqui fora, galerinha. Lembra a placa. Vem a placa aqui, ó. Vamos ligar para o mecânico. Ele está solicitando uma BMX do hack de bicicleta, rapaziada. Lembrando. Tem que estar com o hack de BMX lotado, tá, galera? Lotado. Vem aqui, ó. Solicitar primeiro BMX aqui, galera. Ó. Primeiro BMX aqui. Solicita ela. Perfeito, galera. Solicitou. Vai faltar 8 a 10 segundos até o amigo me pedir para eu sair, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pode sair, Clay. O amigo vai sair, galerinha. E essa moto aqui vai ser duplicada, beleza? Saiu, Clay. O amigo avisa você que saiu. Esperando o Clay avisar que saiu aqui. Ah, tá, beleza. Peraí, o amigo saiu da BMX, não, do veículo que a gente colocou lá no cassino. Vamos aqui, ó. Vamos dar a instrução nível 2. Tem que dar o alerta de arena cheia. Vamos confirmar. Perfeito, rapaziada. Deu o alerta de arena cheia. Confirma o alerta. Isso tudo deu certo, galera. O que tem que estar na vaga da moto aqui é uma BMX. Galerinha, voltando aqui, eu tive um probleminha ali, tive que dar um corte no vídeo. Você deu, confirmou o arena cheia. Chegou aqui dentro. Viu que tá a moto aqui? Beleza. Você vai substituir a moto em cima dela mesmo, tá? Vou substituir aqui em cima da XTR1000. Substitui. Perfeito, rapaziada. Deu certo aqui, ó. Como você pode ver, a vaga da moto fica invisível. O que temos aqui, galerinha, é uma BMX, ok? Ela não aparece, mas ela tá aqui. Temos uma BMX aqui, ok? Agora, turma, vamos sair aqui fora, ó. Pra gente estar pegando um carro de NPC que entre nessas garagens, beleza? Vamos sair aqui fora aqui, ó. Lá, galerinha. Tá arrebentando muito de like aí. Vamos aqui fora, galerinha. Vamos pegar qualquer carro que entre nessas garagens. Vou pegar esse carro aqui, ó. Esse carro tá parado aqui mesmo, mais fácil. É o carro aí, vou pegar essa aqui, ó, Rabaneiro. Esse é o nome do carro, tá, galerinha? Rabaneiro, guarda o nome do carro aí, para não ter problema. Vem aqui, ó, subsolo nível 2, ou qualquer subsolo que você estiver fazendo. Confirma a arena cheia. Tem que estar cheio, tá, rapaziada? Tem que estar com a arena cheia aqui. Vamos entrar aqui dentro. Chegou aqui dentro, galerinha. Aqui, ó, que temos aqui, BMX. Vamos colocar o carro de NPC em cima da nossa BMX, ok? Coloca aqui, então, em cima da BMX, ó. Perfeito, galera. Agora, você colocou o carro em cima da BMX, você vai vir aqui, ó, na internet, Arena War. E agora, turma, vamos comprar um veículo, um Isso clássico, em cima desse carro de NPC, ok? Comprar esse... qualquer um, rapaziada. Vem aqui, ó, compre agora, ó. Aqui no subsolo nível 2, tá, rapaziada? No andar que você fez. Vamos colocar esse Isso em cima do carro de NPC, galera. Coloca aqui, ó. Perfeito, galerinha. Colocou o carro aqui? Beleza. Agora, turma, você vai esperar o carro chegar aqui. Assim o Wizard chegar, eu vou com vocês, beleza? Bora lá, então. Galerinha, voltando aqui, ó. Meu Wizard já chegou já, tá? Já chegou meu Wizard já. Galerinha, esse Wizard aqui, ó. Dá uma olhada na placa aqui, rapaziada. Final da placa, ó. 2, 2, 3, rapaziada. Esse é o final da placa que tem que permanecer depois a gente continuar, depois que a gente fazer o glitch, beleza? Vamos aqui, então, rapaziada, ó. Vamos entrar no nosso isso aqui. Setinha pra direita. E aqui, galerinha, você tem que ser muito rápido. Vai apertar aqui, minoria na vez de guerra. Vai deixar aqui, ó, isso e futuraço. Vai deixar um clique aqui, ó, beleza?
Aninha, essa parte aqui de desligar a internet, eu não vou conseguir mostrar pra vocês. Mas o que vocês vão fazer? Vocês vai confirmar aqui pra fazer melhoria no Wisp. Assim que ele pegar a tunagem ali, ele ficar branco da outra tela ali, ó, igual ficar branco. De algum jeito que ficar branco ali, você vai desligar a internet. Pegou a tunagem, desliga a internet e entra no YouTube, beleza? Aninha, eu não tenho placa de captura, então eu não vou conseguir mostrar pra vocês essa fase aqui, beleza? Então, assim que você pegar a tunagem no Wisp, você confirmou que o Wisp pegou a tunagem, você entra no YouTube e volta. Ou no caso do PlayStation, desliga a internet e liga de novo, ok? Então assim que eu fazer aqui, rapaziada, eu volto com vocês. Bora! Eu não vou conseguir mostrar pra vocês isso aqui por causa da placa de captura, fechou? Vamos lá então, rapaziada. Galerinha, você fez o Wisp lá, desligou a internet e ligou novamente, você vai cair com uma história. Jogando modo história, cria uma sessão de convite ou sessão de amigo pra gente ver se deu certo, tá, rapaziada? Chegando na sessão, o seu Wisp tem que estar com aquela cor vermelha, toda original, com a mesma placa, mas com o Eterna Secret Gold. O seu Wisp tem Eterna Secret Gold, tá do mesmo jeito que você comprou, deu certo, rapaziada. Carregando uma história aqui, ó. Vou voltar pro online e mostrar pra vocês que realmente deu certo, tá, galera? Vamos aqui então, ó, esperar apertar o... Chegou aqui, GTA Online, site GTA Online, jogar GTA Online, sessão de amigos privada. Ou você vai na sessão de convite, a sessão que você quiser, tá, rapaziada? E de preferência, galerinha, vai ficar mais fácil, deixe a restauração de vocês na arena, ok? Restauração na arena pra ficar mais fácil, né? Você pode deixar a restauração aonde você quiser. Eu só falei pra deixar a restauração na arena, rapaziada, pra ficar mais fácil pra vocês, beleza? Vamos lá então, chegando a sessão, a gente volta com vocês. Partiu, galerinha, bora! Galerinha, chegando aqui na arena, vamos ver se deu certo, ó. Eu nasci no primeiro andar aqui, vamos no segundo andar aqui, galera. Pra gente ver se deu certo aqui, ó. Subição nível 2, ó. Ups. E vamos ver se deu certo, rapaziada. Se deu tudo certo, beleza. Show de bola. Vamos aqui. E aqui, rapaziada. Beat feito. 100%. Slot mágico, pronto. Se você gostou do vídeo, arrebenta no botão de like, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Qualquer dúvida, posta no comentário que a gente resolve pra vocês. Fechou, rapaziada? Muito obrigado, Clay. Muito obrigado, Leaf e Heitor, por estar ajudando e jogando com nós. E, galerinha, se você não conhece o canal do Claytones, vou deixar o canal do Claytones no primeiro comentário fixado. Canal top. Você quer pegar carro mod, carezica nos carro mod, rapaziada. Nova e antiga geração. Fechou? Então é isso, rapaziada, se você quer participar do sorteio, vou deixar o link no primeiro comentário fixado também. Participe lá para o Xbox One. Top, sorteio top, rapaziada. Então é isso, rapaziada, até o próximo vídeo. Alô, rapaziada, tchau, tchau, é nóis.